vamos fazer um slime dançante! Nós fomos desafiadas pela Maju, do canal Maju Pingo de Leite. O link do canal dela vai estar aqui na descrição. E nós vamos desafiar a Isa, do canal Diário da Isa, e a Yara, do canal Yarinha Kids. O link do canal dela vai estar aqui na descrição do vídeo. E quem criou esse desafio foi a Popdu. O desafio é slime dançante. Slime dançante. Slime dançante. E eu vou fazer na mesa, gente. A Rebeca preferiu fazer no pote, mas eu quero fazer na mesa. Então, os ingredientes do slime: cola, espuma de barbear, Tinta. água borrifada com bicarbonato, tinta, corante não, glitter E glitter. glitter de formatinho. E o pote, né? Mas eu vou fazer na mesa, não precisa. Não precisa, porque eu vou fazer de pote. Então já deixe seu like e acompanhe o vídeo aí. A gente não pode parar de dançar fazendo esse slime. Ixi. Então, vamos começar. Isso vai ser difícil. Gente, mas eu tô dançando. Gente, eu tô cansada, mas eu vou contar. Vocês falaram, então vamos contar. Nossa, nossa, aqui vai dar acabando. Eu não consigo pôr na Gente, canta bem. Já vai deixar agora? Deixa tá feliz. Eu também. Mas eu não quero fazer uma vez. É, perdeu já, a Rebeca parou. Eu não perdi, não. É porque eu tô sendo tipo assim, na minha tela. Mentira, você também não quer. Parei no fica também, mas vou fazer slime. Eu tô fazendo. Espero que dê certo esse slime. Daqui a pouco eu tô todo vídeo de ativador. Mas eu cumpri o desafio, né, mãe? Eu não sei. Dançou muito bem. Então agora pode parar, porque Tô dançando, tá, pra gente? espada Eu é vou muito mexer. difícil misturar dançando. Eu Mãe, tô conseguindo. será que você já tá no ponto de... Já tá pegando um pouco. Tô. Oh, não, você já tá pegando. Não, mais ativador ou mais espuma, como você prefere. Deixar mais fluffy ou mais espuma? Vou pôr a espuma. Ativador, depois a gente pega todo o slime aqui, vai limpar tudo. E a mesa. Ó, só porque a espuma começa a ativar. Ó, minha amor, olha, tô DJ agora. Isso eu coloco, ó. Muito bom. Vou jogar o slime assim. Olha aí. Pode, já tá suja mesmo. Tá desgrudando. Cansada? Quer parar? Não sei. Se eu parar, eu perco. Mas eu não quero perder, não. Já parou, né? Agora eu posso fazer mais calma o slime aqui e ativar mais. Já tocou todo o ativador, Rebeca?
Ai, colher. Eu tenho uma colher de slime aqui. Obrigada, Beca. Tá desgrudando. Tá grudando tudo na minha mão, mas tá desgrudando. Gente, se vocês quiserem fazer na mesa, forra na mesa, por favor. Porque dá um trabalho pra fazer isso daqui. No pote também. Eu prefiro no pote. Também. Minha roupa tá toda suja de slime. Ainda bem que eu Ainda não bem que peguei esse a slime linha. só passa água que desgruda da roupa. Gente, eu não consigo furar meu Tem slime tá caindo, slime tudo em mim aqui. Mas eu não tá cansada. Minha mão tá cansada. Ixi! Era transparente, eu não tava vendo, tava toda slime aqui. Eu vou pôr Tá mais. desgrudando. Vou deixar bem frio. Não olha pra mim. Não olha pra mim, espuma. Não olha pra mim. Acabou. É o chato do da espuma. Tá desgrudando. Ó, gente, finalmente tá dando conta. Mas não é muito bom. Mas coloquei no papel. Eu vou colocar com você. Ele tá minha. Eu já não dá certo comigo. Gente, a Rebeca é uma roleta de slime aqui. Não dá nada dar certo na roleta, aí a Rebeca não dá. Quer colocar no ventilador? Quero pra mim, minha mão tá muito dura. Ah, vocês ironia, mas não é assim. Gente, eu não consigo. Gente, meu exame tá líquido. Eu nem dou conta de slime. Finalmente meu slime saiu do pote, mas ele tá grudando todo em mim, né? É só que Gente, finalmente o slime dela saiu do pote. Vai dar o meu, não? Nem o e meu, não é ó. o seu. Não, é o meu tá saindo na mesa, todinho. Esse fio aí até na minha... Ah, tá, por assim não é? Também, né? Tá grudento. Tá com cheiro de limão aqui. Meu também. Tá muito cheio de limão. E eu vou tacar o glitter logo, daqui a pouco. Ah, mas me ajuda a tirar da minha mão. Como? Não. Ana, me ajuda a tirar da minha mão. Nossa, chega. Pessoal, nós já limpamos aqui um pouquinho a mesa e deixamos um pouquinho pra vocês verem que se você fizer na mesa, faz um pouco de sujeira, mas o próprio slime limpa quando ele tá no ponto, ó. Ai. Então, mães, pais, não fiquem bravos. Agora nós vamos colocar a tinta. Que tinta? Eu acho que eu vou escolher o pipiu. É o slime dela, gente. Ela que fez um slime amarelo outro dia e era o piu-piu. Eu quero fazer um slime azul, talvez. Rebeca, que cor? Vermelho, né? Vermelho. Pega os dedos e vamos pôr. Esse daqui vai ficar bem. Eu já vou Ai, que escolher. amarelinho bonito. Já vou Eu coloquei bem escolher. pouquinho. Porque se eu colocar muito vai ficar bem duro. Ó, já ficou duro, meio slime. Meio duro. Mas Mas depois, ainda vai ficar boa. mas depois a gente conserta. Tá? Uma dica que é legal se a sua slime estiver endurecendo é colocar pasta de dente, mas não coloque muito, porque a própria slime, se você colocar muito, pode virar uma pasta. Vou colocar o glitter, a florzinha. E slime que eu gostei dessa florzinha Ai, clarinha. não precisa como que é isso aqui. E eu acho que eu vou pôr mais um de glitter, porque eu amo esse glitter. Já uso da mesa já. E eu vou pôr mais glitter, se você mais, põe um pouquinho desse Gente, glitter. o meu vai ter bem glitter. O meu vai ficar super glitter. E eu vou pôr um pouquinho desses corações. Eu vou pôr muito vermelho. Poxa vida. Um raposo. Olha muito lindo. Então, Poxa pessoal, vida. nós não conseguimos cumprir o desafio. Ok. Mas nós nos divertimos Mãe, bastante. caiu um pedaço da delícia do teto. E muito obrigado, Maju, por nos convidar para fazer esse desafio. Um beijo, Maju. Os links dos canais vão estar aqui, nós falamos, vão estar aqui na descrição. Isa e Yara. Espero que vocês consigam fazer esse desafio. E então, pessoal, espero que tenha gostado. Se gostou, já deixe seu like. Nos siga nas redes sociais que vão estar aparecendo aqui na tela. Um super beijo. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!